E Filipe, qual é a sensação de estar aqui nesse lugar mágico? Aqui é um lugar mágico, né? Maravilhoso. Muito legal. Agora aquele gritinho, aquele gritinho. Tá nem aí! Tá nem aí! Felipe, ali tem uma escadaria legal pra tirar foto. Olha isso. A escada do Castelo de Grêsco. Monra. Olha aqui, todo mundo aqui, olha pra cá. Thank you.